Começa logo mais às 7 da noite a prova do vestibular da UBRA para os cursos presenciais, EAD e semipresenciais nos campi da universidade. E foram prorrogadas até o dia 1º de março as inscrições para a pós-graduação Lato Sensu EAD da UBRA. São oferecidos cursos de especialização nas áreas de ciências sociais aplicadas, humanas, exatas, engenharias, linguística, letras e artes. As aulas começam no dia 11 de março. As inscrições podem ser feitas pela internet. A Receita Federal divulgou em Porto Alegre as novidades sobre o Imposto de Renda para 2013. Uma delas é sobre as doações para o Fundo da Criança e do Adolescente. No ano passado, a Receita Federal cobrou dos contribuintes gaúchos mais de 4 bilhões e 300 milhões de reais, mas só conseguiu arrecadar pouco mais de 2 bilhões de reais, já que muitos não pagam dentro do prazo, até 30 de abril. Em 2012, 1 milhão 850 mil contribuintes fizeram a declaração no Estado. A expectativa é que este ano o número chegue a 1 milhão e 900 mil. O superintendente da Receita no Rio Grande do Sul deu dicas para o contribuinte não perder os prazos com o Leão. É importante que ele colete os dados antecipadamente, que ele busque os dados de rendimento perante as fontes pagadoras, seus recibos de despesa médica, com instrução, e tenha muita atenção na hora de preencher a declaração para não cometer erros. Porque quem comete erros gera um transtorno para si e um trabalho desnecessário para o fisco. A declaração no Imposto de Renda traz novidades este ano. Uma delas é para o contribuinte que desejar fazer doações para o Fundo da Criança e do Adolescente. Ele pode debitar na própria declaração do Imposto de Renda. É uma medida simplificativa, as pessoas elas vão preencher a declaração com os dados do ano passado, você vai calcular o saldo que ela pode doar e ela poderá optar por um dos fundos que esteja elencado na lista e fazer o recolhimento via DARF gerado pelo próprio sistema. Haverá mudanças também nas medidas de cobrança. A principal delas é a malha da pessoa jurídica, com batimento em tempo real, diariamente, das informações coletadas de DCTF e GFIP com os pagamentos efetuados. As medidas de esforço são especialmente de aproximarmos a cobrança do faturador. Quanto mais novo for o crédito cobrado, maior a chance de recuperação dele. Pedalar para transformar. Com este tema, ciclistas se reúnem na capital para debater a importância da bicicleta nas mudanças urbanas e sociais. A Rua dos Andradas ganhou um fluxo de bicicletas mais intenso na tarde de hoje, todas com o mesmo destino, a Casa de Cultura Mário Quintana, que recebe o Fórum Mundial da Bicicleta até domingo. Para essa musicista, a bicicleta começou como lazer. Agora é um meio de transporte que ela garante ter mudado o estilo de vida. Atividade física, econômica, saudável, a gente aproveita muito mais a visual da cidade. Eu acho super legal, bicicleta tudo de bom. Essa é a segunda edição do fórum, realizado em Porto Alegre, na data que marca o atropelamento de participantes do grupo Massa Crítica na Cidade Baixa em 2011. Oportunidade para que ciclistas, pedestres e motoristas possam discutir os temas de mobilidade urbana e respeito no trânsito. Não é uma questão carro, bicicleta, moto, é uma questão seres humanos, né? Usando esses veículos são pessoas, então eu acho que é isso, é educação, respeito entre as pessoas para saber compartilhar a cidade e viver todo mundo de uma forma melhor, com mais harmonia. Após perder a perna em um acidente de moto, o ex-motociclista profissional Renato Peicoites transformou a bicicleta em peça fundamental do cotidiano. Hoje, diante de uma plateia que trocou as duas rodas pelas cadeiras durante mais de uma hora, debateu a importância da troca de gentilezas no trânsito. Aprendemos aqui, debatemos aqui com todos os ciclistas que estavam aqui, como desarmar momentos desse estresse, como desarmar aquele momento que a situação se torna crítica entre ciclistas, motoristas, motociclistas, taxistas, ônibus, lotações. Então, o nosso objetivo é levar paz, levar harmonia e levar alegria para as pessoas, né? Entre os participantes da roda de conversa estava a publicitária Letícia, uma das responsáveis por promover a Pedalada Cantante, evento da programação do fórum que acontece no sábado. Aliar pedaladas com mensagens positivas se tornou a principal marca desse trabalho e uma das mensagens mais importantes nesse primeiro dia de fórum. Diz assim:
Somos ciclistas, pedestres e motoristas, mas o que importa é que somos pessoas bacanas, eu e você. Essa cidade é nossa e é para compartilhar. Com gentileza e amor no trânsito, nossos trajetos serão muito mais simpáticos. Nós ficamos por aqui. Uma boa noite para você e até amanhã.